valeu a pena descer quantos metros? 300 metros, eu acho. Por barro. Por barro. Mas olha que vista, meu Deus, que coisa mais linda. Olha a nuvem que faz ali na queda. Parque da Ferradura, isso aqui. Entre Gramado. Parque da Ferradura e Parque dos Paredões. Entre. Tem que meter o pé no barro. Mas vale a pena. Quem gosta de aventura é muito lindo. Gente, olha isso. Meu Deus.